Está disponível. Amém? Abra sua Bíblia, por favor. Evangelho segundo São Lucas, capítulo de número 6, Lucas, capítulo 6, nós leremos do versículo 46, até o versículo 49, Evangelho de. Segundo São Lucas, capítulo 6, do versículo 46 ao versículo 49. A palavra do Senhor diz assim: Por que me chamais Senhor, Senhor, e não fazeis o que vos mando? Todo aquele que vem a mim, ouve as minhas palavras e as pratica, eu vos mostrarei a quem é semelhante. É semelhante a um homem que, edificando uma casa, cavou, abriu profunda vala e lançou alicerces sobre a rocha. E vindo a enchente, arrojou-se o rio contra aquela casa e não pôde abalar, por ter sido bem construída. Mas o que ouve e não pratica é semelhante a um homem que edificou uma casa sobre a terra, sem alicerces. E arrojando-se o rio contra ela, logo desabou. E aconteceu que grande foi a sua ruína, grande foi a ruína daquela casa. Que Deus abençoe esta palavra no nosso coração. Vamos orar mais uma vez? Pai amado, nós queremos te agradecer, porque estamos aqui mais uma vez reunidos como igreja, cultuando o Senhor. A razão de estarmos aqui é o Senhor. Nós reconhecemos o teu senhorio sobre nós e nós nos rendemos a ti, Pai, no espírito, na alma e no nosso corpo. Reconhecemos, ó Pai, que tudo que temos, tudo que somos vem do Senhor. E nós clamamos o teu favor para que o Senhor fale conosco através da tua palavra. E nós possamos ouvir a tua voz, que nós possamos discernir todas as coisas na nossa vida na perspectiva do Senhor e que o nosso coração cada vez mais esteja alinhado com o teu propósito, com o teu querer. Fala com cada pessoa que está aqui, aqueles que estão acompanhando esse culto através da internet. Que seja uma noite, ó Pai, de grande crescimento espiritual e de conhecimento da Tua Palavra. E que esse conhecimento não fique apenas a título, Pai Santo, de conhecimento mental, mas que nós possamos, acima de tudo, praticar aquilo que a Tua Palavra nos ensina. Age com o Teu poder sobre nós, nós te pedimos isto, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém, queridos. Pergunta para a pessoa que está do teu lado, como você está construindo a sua vida? Se você está do lado do teu cônjuge, né, pergunta para ele, ou talvez olhe para ele e pergunte, como nós estamos construindo a nossa vida? Queridos, quando eu era criança, eu me lembro de um dia meu pai chegando em casa, e dizendo mais ou menos assim, nós vamos construir uma casa... Para minha avó, minha avó, mãe do meu pai. A minha avó era uma pessoa muito simples e a família veio do estado do Mato Grosso, do estado do Paraná, com muita dificuldade foram construindo a vida deles aqui. Eu me lembro, meu pai, já depois de casado, juntou ali né com alguns familiares, conseguiram adquirir um terreno para a minha avó e a família decidiu juntar ali os recursos e construir uma casa para a vovó. Um tio meu era construtor, aliás, é construtor até hoje. E meu tio então se dispôs a organizar a equipe para construir a casa para avó. Só que o que meu pai e os meus tios combinaram, que essa casa seria construída nos dias de feriados e no final de semana, quando então eles não estavam trabalhando, porque durante a semana toda a família estava empenhada e trabalhando. E eu me lembro então que naquele momento quando a família foi construir aquela casa, era um momento assim de encontro da família e também dos primos e primas, e era uma festa para nós. Toda a família, cada um ia e dava sua contribuição. As minhas tias faziam a comida, né, e os homens ali gastavam né, a sua energia naquela construção. E o meu tio ia organizando ali a equipe para a construção da casa da avó. Quando meu pai me levou no primeiro dia de trabalho, eu me lembro que quando eu cheguei, o terreno já estava preparado, e na minha visão, né, muito, muito, muito profunda de uma criança, o que, que eu imaginava? E nós iríamos construir a casa, né, juntando tijolos, e aquela casa logo se formaria. E para minha surpresa, ou talvez ali, né, para minha decepção, quando eu cheguei naquele lugar, o meu tio logo deu uma enxada para algumas pessoas, e eu ali, né, quero ajudar também. O meu tio então falou: olha, nós precisamos cavar e fazer um alicerce. eu falei: pai, o que é alicerce? Ele falou: calma, que você já vai ver. E de repente, eu imaginando que aquela casa seria construída para cima, ela começou a ser construída para baixo. Buracos e buracos e buracos eram feitos, e eu não via tijolo sendo colocado em cima de tijolo. Eu falei: "Pai, mas o que, que nós estamos fazendo? Nós estamos construindo uma casa ou cavando buraco?" E meu pai então falou: "Olha, nós precisamos primeiro fazer o alicerce." A casa da avó foi construída, queridos, numa região aqui, né, num bairro aqui da nossa cidade, no fundo da casa dela, havia um rio. E de vez em quando, por causa das chuvas da cidade, esse rio, né, transbordava. E por muitas vezes depois da casa da vovó construída, eu me lembro de chegar e ver, às vezes, que as coisas no fundo da casa dela estavam diferentes por causa daquele rio. O terreno que a família adquiriu era um bairro que estava começando né, as construções de casas, e juntamente com a casa da minha avó, eu pude perceber, nos momentos que eu ia visitá-la, várias casas sendo construídas. A casa da vovó ficou muito bem feita. Tanto é que hoje ela não existe mais porque ela está bem numa rua que liga dois bairros aqui da nossa cidade, a prefeitura por causa da construção dessa rua, pediu então a casa para minha avó e minha avó foi indenizada e depois ela pegou esse dinheiro da casa e foi fazer uma outra coisa. Mas todos os dias daquela construção, aquela casa permaneceu em pé até que ela foi retirada para uma finalidade. Entretanto, eu me lembro que muitas vezes quando eu chegava, principalmente depois de uma semana de chuva, quando eu ia visitar a minha avó, não raras vezes nós vimos famílias que passavam por uma situação difícil, perdendo tudo o que tinha, porque as suas casas caíam. Casas que eram construídas e que não duravam, por causa da tempestade, dos ventos e da chuva que vinha contra elas. E eu vi ali famílias perdendo tudo o que tinha, não era só a casa, mas às vezes por causa da chuva, da enchente tudo aquilo que eles tinham dentro dessa casa. E o que faz, queridos, toda a diferença numa construção, sem sombra de dúvidas, era o alicerce. Eu me lembro de algumas casas que eu chegava uma semana, via as pessoas começando a construir na semana seguinte, puxa, a casa parece que já estava pronta. Eu falava, nossa, como foi tão rápido? A casa da vovó demorou tanto tempo. E essas casas foram construídas tão rápidas. O que sustenta uma construção são os alicerces. A palavra do Senhor que nós lemos aqui nesta noite. O Senhor Jesus chama a atenção dos seus discípulos, no versículo 46, ele vai dizer: Por que me chamais Senhor, Senhor e não fazeis o que vos mando? Lucas registra aqui essa questão de dois construtores. Mateus também tem o mesmo cuidado de colocar esse sermão aqui no final do Sermão da Montanha, no capítulo 7, no versículo 24 a 27. Quando nós vemos a palavra de Deus dizendo que haviam dois construtores, duas construções, mas uma grande diferença entre elas. Um construtor se preocupou em construir a casa sobre um alicerce sobre a rocha, e o outro talvez não gastou tanto tempo pensando nisso e construiu a sua casa sobre areia. Um dia veio a tempestade, o vento bateu contra a casa, o rio transbordou e veio contra aquela residência, e o Senhor Jesus disse que aquele que estava firmado sobre a rocha, a casa permaneceu. Mas o que estava firmado sobre a areia, a casa caiu. E o texto que nós lemos aqui diz isso, registra isso, que grande foi a ruína daquela casa. Há um diferencial entre esses dois construtores. O que edifica sua casa sobre a rocha, ele ouve a palavra do Senhor e coloca em prática. Mas o que edifica a casa sobre a areia, ele ouve, mas infelizmente não coloca em prática. Como nós estamos construindo a nossa vida? Você, meu amado irmão que está aqui nessa noite, você precisa entender que essa casa aqui representa a nossa vida, são as nossas decisões. Nós poderíamos talvez até fazer uma aplicação desse texto com relação à nossa família. Tudo aquilo que diz respeito a nós, nós estamos construindo. E de que forma nós estamos construindo? Será que nós estamos preocupados? em estabelecer bem alicerces e fundamentos para sustentar a nossa construção, ou nós estamos construindo de qualquer jeito? Algumas verdades importantes, queridos, que nós precisamos observar nesse texto, e trazer essa palavra no nosso coração, porque muitas vezes nos deparamos com situações vividas pelas pessoas, que é mais ou menos assim, pastor a casa caiu, eu estava vivendo bem, mas de repente eu não sei como, eu não sei da onde, e a casa caiu. Às vezes até o diabo é culpado, né? Acusado por aquele irmão, por aquela irmã, dizendo: "O diabo é sujo, olha o que ele fez na minha vida". Porém, talvez situações como estas aconteçam não por aquilo que o diabo fez, mas por aquilo que a pessoa deixou de fazer a partir da palavra de Deus. Sabe, irmãos, nós vivemos uma época que nós precisamos assumir a nossa responsabilidade. Deus espera isso de nós. Vivemos uma época fantástica onde nós podemos ver os grandes feitos do Senhor se cumprindo na nossa vida, mas nós temos uma responsabilidade diante disso. Como nós estamos construindo a nossa vida? Como nós estamos construindo a nossa história? Como nós estamos vivendo? E aqui algumas verdades que nós podemos observar nesse texto. A primeira delas é que todos nós estamos construindo. Talvez você pense assim: ah, eu não estou construindo nada. Estou vivendo a minha vida de qualquer jeito. O fato de você viver a sua vida de qualquer jeito já determina a tua construção. Todos nós estamos envolvidos neste processo de construção. Esta construção não depende da vontade de construir. Ela simplesmente acontece. E por isso precisamos parar para prestar atenção como eu estou construindo. Já que eu estou construindo, pastor, eu preciso parar para pensar como eu estou construindo. As pessoas que mexem com construção, que estão nesse ramo, sabem bem disso. Às vezes é melhor você começar algo do zero e construir do que talvez você ter que se envolver com uma reforma ou um reparo dentro de uma construção, porque é muito trabalhoso. O risco que nós corremos é de talvez construir algo e depois ter que desconstruir aquilo. Quando criança, eu me lembro também. A minha mãe está ali me ouvindo e ela vai se lembrar mais do que eu. Quantas vezes? Os meus pais decidiam: nós vamos construir um cômodo aqui na nossa casa. E a construção era feita. Mas passava-se algum tempo. Aquilo que era construído para ajudar parecia que estava atrapalhando. E aí tinha que se desconstruir para construir de uma outra maneira novamente. E o transtorno que isso gerava dentro de casa. Como isso mexia? Quem já mexe, mexeu com reforma ou ficou dentro de uma casa quando ela estava sendo reformada, sabe bem disso. Quanto isso incomoda. Quanto isso atrapalha a nossa rotina. Irmãos, qual é o risco que nós corremos? Se nós não entendermos que nós estamos construindo, nós corremos o risco de construir de qualquer maneira e depois ter que se deparar com situações na nossa vida que precisam ser desconstruídas para construir da maneira correta, nós precisamos ser preventivos, nós não precisamos ser reparativos, a palavra de Deus nos ensina isso, uma segunda verdade é que nós precisamos compreender aqui, que há somente dois tipos de construção ou construtores, não existe um meio termo, ou você constrói uma vida com alicerce, ou você constrói uma vida sem alicerce sobre a areia, ou nós construímos uma vida fundamentada na rocha, ou nós construímos uma vida fundamentada em valores e princípios que não vão sustentar a nossa vida no dia da adversidade. Dois construtores e duas construções. Como nós estamos construindo a nossa vida? O texto ele é muito claro ao apresentar esses dois tipos de construções. O Senhor Jesus os difere, dizendo que havia dois construtores, um constrói sobre a rocha, outro sobre a areia. Como nós estamos construindo a nossa vida? Ou nós estamos construindo sobre a rocha, ou nós estamos construindo sobre a areia? Uma terceira verdade, queridos, que nós precisamos observar nesse texto é que a enchente chegará independente da construção. Há um mito hoje na igreja contemporânea. De que o cristão, quando ele entrega a vida dele para o Senhor Jesus, ele está livre de adversidades. E a Bíblia não ensina isso. Essa não é uma verdade dos Evangelhos. O próprio Senhor Jesus disse aos seus discípulos que no mundo eles teriam aflições, passariam por dias difíceis. Olha, querido, por os primeiros cristãos, Atos dos Apóstolos, o quanto aquela igreja enfrentou de adversidade. Nós não somos mais espirituais do que eles, a ponto de dizer que estamos imunes ou isentos às adversidades da vida. A tempestade, o vento, os rios transbordarão e um dia eles atingirão a nossa vida. Talvez você esteja aqui nessa noite passando por um momento como esse, Pastor. Eu estou passando por um vento de Deus, estou passando por um momento difícil. Há tanta diversidade, parece que a tempestade veio e muitas horas eu acho que a casa vai cair, mas graças a Deus ela tá se mantendo de pé e vai se manter de pé em nome de Jesus. Se você estiver fundamentado sobre a rocha, a tempestade, a enchente chegará independente da construção. As duas casas sofreram, mas com uma diferença. A que estava fundamentada sobre a rocha permaneceu. A que estava sobre a areia, infelizmente ela caiu. O tipo de construção não evita o dia da crise, mas estabelece condições essenciais para que ela seja superada ou não. E uma quarta verdade, querido, que nós vamos observar aqui nesse texto, é que o alicerce estabelece o limite da construção. O grande diferencial foi o fundamento, o alicerce. O alicerce que foi capaz de manter aquela construção no dia da a diversidade, o fundamento mantém a construção inabalável mas a ausência do fundamento ou os fundamentos falsos não sustentarão a construção nos momentos da enchente e por isso nós precisamos parar para prestar um pouquinho de atenção fazer uma auto reflexão quais são os nossos valores quais são os nossos fundamentos qual é o alicerce que está sustentando a nossa vida infelizmente queridos a nossa sociedade constrói as pessoas que compõem a nossa sociedade estão construindo as suas vidas em cima da areia. Valores fúteis, projetos de vidas que não têm base, que não têm fundamento. E é por isso que às vezes a pessoa constrói, começa até bem, mas infelizmente aquilo não tem uma estrutura sustentável, e mais hora ou menos hora, a casa cai. Você, meu amado irmão, não precisa passar por isso. Embora a palavra de Deus está mostrando para mim e para você que nós vamos enfrentar os ventos da vida, as adversidades da vida, mas se nós temos fundamento, a nossa vida vai permanecer. O alicerce estabelece o limite da construção. Quantas casas construídas com acabamento de primeira, uma ornamentação impecável, mas sem fundamento, essa casa não vai subsistir. Não é de acabamento, não é de decoração que uma casa se sustenta. Embora o acabamento, embora a decoração, ela é muito importante, se a casa não tem fundamento, ela vai ter dificuldade para se manter em pé. E eu quero agora pensar. O que é construir a nossa casa com um alicerce? O que é construir a nossa vida fundamentado na rocha? O que isso implica para nós? Quais são as decisões que nós temos que tomar? Porque, queridos, nós estamos construindo. E se nós não estivermos atentos àquilo que a Bíblia nos ensina, nós podemos chegar no final da nossa vida e nos decepcionar. Com todo o nosso projeto, com todo o nosso esforço, com todo o afinco, dedicação da nossa vida, olhar para trás e ver tudo desmoronando, ver tudo caindo e de repente você chega no final da sua vida e fala o que eu fiz de errado. Muitas vezes, ah, se eu tivesse a oportunidade de voltar atrás e refazer algumas coisas, e talvez o tempo não lhe permitirá você fazer isso. Por isso irmãos, o grande desafio é que nós façamos a construção da nossa vida edificada sobre a rocha. O que isso significa? Em primeiro lugar, nós precisamos entender que a vida cristã, ela é uma constante edificação. A partir do momento que eu entreguei a minha vida para o Senhor Jesus, eu estou edificando a minha vida. Muitas pessoas pensam, eu entreguei minha vida para o Senhor Jesus, pronto, eu já sou uma obra acabada, estou salvo. Agora é só alegria, é só aguardar a volta do Senhor Jesus ou o dia que o Senhor me chamar dessa vida para melhor. E a Bíblia ensina, queridos, que o Espírito Santo de Deus, que passa a habitar em nós quando nós nascemos de novo, ele começa um processo de construção, onde a nossa vida vai sendo edificada de experiência em experiência. É por isso que o apóstolo Paulo, quando escreve a sua carta aos Filipenses, ele vai dizer logo no capítulo primeiro: Porque eu tenho por certo que aquele que começou em vós a boa obra é fiel para aperfeiçoá-la até a volta do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Nós estamos em obras. A vida cristã, ela é uma constante edificação. Nós não podemos reter esse processo. Nós não podemos Ser como aquela obra que talvez começou e de repente, por várias circunstâncias, a pessoa para e fala: Olha, eu vou parar. Uma obra inacabada, ela é triste, ela é vazia, ela não cumpriu a sua finalidade. E, infelizmente, por causa da dureza de coração de muitos cristãos, essa edificação não está acontecendo como Deus gostaria que acontecesse. Você está sendo edificado, querido. O Espírito Santo de Deus está trabalhando na sua vida. Você olha para dentro do teu coração e você tem essa visão de que você está em obras. E como essa obra vai acontecendo, pastor? São as experiências da vida, relacionamentos interpessoais, quando as coisas acontecem lá dentro da nossa casa com os nossos familiares, aqui dentro da igreja, em todos os momentos o Espírito Santo de Deus quer trabalhar na nossa vida, edificando essa boa obra do Senhor na nossa vida, para que a gente glorifique o nome do Senhor. A palavra de Deus diz que nós somos templos do Espírito Santo, olha que maravilha! Agora, como esse templo está? O Espírito Santo de Deus tem poder de transformar a nossa vida, mas existe uma responsabilidade da nossa parte, de nós nos rendermos a esse senhorio, para que a nossa casa, a nossa vida, a nossa construção, cada vez mais seja fundamentada e ornamentada para a glória dEle. Casas vazias. Inacabadas, projetos que talvez começaram bem, mas infelizmente pararam. A vida cristã ela é uma edificação. Quero ler com os irmãos alguns textos. Se você, rápido de Bíblia, vá até a carta de Judas, lá no finalzinho, no versículo 20 e 21. Judas só há um capítulo, versículo 20 e 21. Acompanhe comigo, por favor, a leitura desses dois versículos. Olha o que a palavra de Deus diz, mas vós, amados edificando vos a vós mesmos sobre a vossa santíssima fé orando no espírito santo conservai vos a vós mesmos no amor de deus esperando a misericórdia de nosso senhor jesus cristo para a vida eterna o autor vai dizer mais vós amados edificando vos a vós mesmos a vida cristã ela é uma edificação você está em Judas, avance um pouquinho e vai na primeira carta de Pedro, capítulo 2, versículo 4 e versículo 5. Olha o que o apóstolo Pedro diz, ou melhor, volte algumas páginas. Primeira de Pedro, capítulo 2, versículo 4 e 5. A palavra diz assim: E chegando-vos para ele, pedra viva, rejeitada na verdade pelos homens, mas para com Deus eleita e preciosa. Vós também sois quais pedras vivas, edificados como casa espiritual para serdes um sacerdócio santo, a fim de oferecer de sacrifícios espirituais aceitáveis a Deus por sem, pelo Senhor Jesus Cristo. Pedro chama a nossa atenção que nós somos também parte desse processo de edificação. Nós estamos sendo edificados pela presença do Espírito Santo de Deus em nós. E o apóstolo Paulo, quando ele escreve aos Efésios, no capítulo 2, versículo 20 e 22, volte algumas páginas, Efésios capítulo 2, versículo 20 e 22, a palavra diz assim: Edificados sobre o fundamento dos apóstolos e dos profetas, de que Jesus Cristo é a principal pedra da esquina, no qual todo edifício bem ajustado cresce para o templo santo no Senhor, no qual também vós juntamente sois edificados para a morada de Deus em espírito. A palavra de Deus chama a nossa atenção que a vida cristã é um processo de edificação. E amados, nós precisamos avançar nessa obra. Nós não podemos reter por causa da dureza do nosso coração, porque se nós fizermos isso, querido, nós não conseguimos cumprir o propósito de Deus para a nossa vida. Nós estamos em construção, o Espírito Santo de Deus vai lapidando a nossa vida, mas essa constante edificação precisa se manifestar até o dia em que nós ficaremos prontos para a honra e para a glória do Senhor. A vida cristã, ela é uma constante edificação. Você está sendo edificado, o Espírito Santo está agindo na sua vida e construindo os valores. Os princípios, está lapidando a sua vida, arrancando para fora tudo aquilo que precisa ser retirado dessa construção maravilhosa, até que você se torne um templo santo, um templo né, lindo, bonito, amável, onde o Espírito Santo virá e fará morada e trará a glória do Senhor sobre você. A vida cristã, ela é uma constante edificação. Segunda verdade que nós vamos entender por aquilo que a palavra de Deus nos ensina. É que se a vida cristã, ela é uma constante edificação. Jesus Cristo deve ser o nosso firme fundamento. O que é construir uma casa sobre a rocha? É construir uma casa sobre o Senhor Jesus. O que é construir uma casa sobre a rocha? É construir a nossa história baseada nesse firme fundamento que é o Senhor Jesus. Ele é o autor e consumador da nossa fé. Ele é a razão de nós estarmos aqui nessa noite. A nossa vida precisa ser fundamentada nele. Nós não podemos viver segundo aquilo que nós achamos, segundo aquilo que nós pensamos, segundo aquilo que essa sociedade que é podre, suja e corrompida prega e acentua. A nossa vida precisa ser vivida na perspectiva dEle. Ele é o nosso firme fundamento. E de uma forma mais prática, o que isso significa? Tudo o que nós vamos fazer, tudo o que nós não vamos fazer, deve passar por Jesus. Em outras palavras, diante das circunstâncias da vida, eu tenho que pensar: se Jesus estivesse no meu lugar, como Ele faria? Se o Senhor Jesus estivesse vivendo os dias que eu estou vivendo, como Ele reagiria? Quando Ele é ofendido no trabalho? Como ele reagiria quando ele vem quando ele fosse né vir à igreja? Como o Senhor reagiria dentro de casa quando as coisas acontecem de uma maneira diferente como eu gostaria que acontecesse? Estabelecer uma vida em Jesus é você levar em consideração aquilo que a Bíblia diz é estabelecer uma casa sobre a rocha. A palavra do Senhor diz em Romanos capítulo 8 que a vontade de Deus, o propósito de Deus para nós é que Ele nos chamou para fazermos parte de uma família de filhos semelhantes a Jesus. Ele é o nosso modelo. Tudo na nossa vida precisa ser vivido na perspectiva dele. E aqui, queridos, nós vamos encontrar talvez um dos grandes desafios para os cristãos contemporâneos. Hoje nós vivemos num país onde se prega a palavra de Deus com liberdade. As igrejas evangélicas cada vez mais está recebendo pessoas com seus corações sedentos de ouvir aquilo que a palavra de Deus ensina. Mas muitos nesse processo gostam de olhar para a palavra de Deus, gostam de ouvir o que eu vou falar aqui. Querem o um Senhor Jesus apenas como seu salvador. Quem é Jesus para você? Ele é o meu salvador. Amém. Glória a Deus, aleluia. Ele de fato é o nosso salvador. Se nós temos salvação é por causa dos méritos dele. Mas a Bíblia descreve que além de ser o nosso Salvador, Ele também quer ser o nosso Senhor. Muitos têm o Senhor Jesus como Salvador, mas não o têm da mesma maneira como o Senhor. E o que isso significa, pastor? Em outras palavras, querido, quando Ele se torna o nosso Senhor, nós não temos mais vontade própria que não esteja submetida à vontade dEle. E não que o Senhor queira anular a nossa individualidade queira nos oprimir. Nós temos valores e virtudes que serão usados para o reino de Deus, se isso for submisso à direção do Senhor, se ele for o nosso Senhor, e todas as decisões que nós formos fundamentar na nossa vida passar por ele. Será que o Senhor Jesus, ele é o firme fundamento da nossa vida? Amados, é simples, nós estamos escolhendo e por causa das nossas escolhas estamos construindo Agora, quando você vai escolher, quando você vai tomar uma decisão, o que, que você faz? Você leva em consideração o que o Senhor Jesus te ensinou? O que a palavra de Deus te ensina? Os ensinamentos que o Senhor Jesus transmitiu na palavra de Deus, são ensinamentos que estão aí presentes na sua vida e pesam na hora da sua decisão? Às vezes os cristãos, não, veja bem, vivemos uma outra época, as coisas mudaram. E Jesus, na verdade, ele era o filho de Deus, Deus é por isso que ele conseguiu ser quem ele era, sou humano. A Bíblia diz que a carne é fraca, o Senhor sabe disso, então Deus, no final das contas, vai entender. Veja, querido, o Senhor Jesus deixou isso muito claro na Sua palavra. Quando Ele esteve entre nós, Ele abriu mão dos seus atributos divinos, Ele se fez carne. E o mesmo sofrimento, as mesmas lutas, as mesmas dificuldades que nós enfrentamos, ele também enfrentou. Mas com uma diferença: ele não pecou, ele não errou o alvo. O alvo sempre foi estabelecido na vida dele, ele sempre acertou e caminhou segundo a vontade de Deus. E hoje, querido, nós temos o Espírito Santo que nos ajuda a tomar essas decisões. O Espírito Santo deseja fazer essa obra. Nos lapidar para que nós cresçamos e sejamos semelhantes a Jesus. Por isso nós precisamos entender que Jesus, ele deve ser o firme fundamento da nossa vida. A sua vida é uma vida cristocêntrica? O que isso significa? Jesus é o centro da sua vida? Ou no seu coração, o centro é o seu coração, são os seus sentimentos? É aquilo que você pensa, é aquilo que você acha, é aquilo que você decide. Uma outra verdade, queridos, que nós vamos aprender a respeito daquilo que a palavra de Deus está nos ensinando é que além da vida cristã ser uma edificação, Jesus ser o firme fundamento, a palavra de Deus, ela também pode representar esse firme fundamento na nossa vida. O que é construir uma casa sobre a rocha? É você construir uma casa sobre o Senhor Jesus? E é você construir uma casa sobre aquilo que a palavra de Deus nos ensina. Se você prestou atenção na leitura do texto, você logo entendeu que Jesus diferenciou os dois construtores nesse aspecto. Os dois ouviram a palavra de Deus, mas teve um que obedeceu, e o outro não obedeceu. Construir a casa sobre a rocha é você construir a sua vida baseado naquilo que a palavra de Deus ensina. Irmãos, qual é o lugar da palavra de Deus no nosso coração? Você quer saber como você está construindo a sua vida, se na rocha ou na areia, se a tua casa ela está com um alicerce ou não? É só você começar a observar o quanto dessa palavra está sendo aplicada no seu cotidiano. Qual é o valor que você dá para a palavra? Irmãos, nós temos instruções aqui para todas as áreas da nossa vida. Muitas vezes batemos cabeça, sofremos porque não prestamos atenção naquilo que a Bíblia diz. É por isso que o profeta disse: "Olha, o meu povo está sendo destruído porque lhe falta conhecimento". Aqui, queridos, nós temos instrução para todas as áreas da nossa vida, relacionamentos, família. Meu Deus! Queridos, viver a estrutura familiar baseado na palavra de Deus, nós vemos o propósito da nossa vida se cumprindo. Os nossos dias são vividos de forma diferente. Casamento não é uma loteria, talvez vai dar certo se eu levar muita sorte e encontrar a pessoa correta. Quando você vive baseado na palavra de Deus, a tua família vai ser uma família que vai glorificar o nome do Senhor. Você vai enfrentar dificuldades? Vai, pastor, vai, vai enfrentar. Porém, você vai sair lá na frente mais do que vencedor, porque a tua vida tem alicerce, ela está fundamentada na palavra de Deus. Agora, nós construímos a nossa vida de qualquer jeito. Vamos fazendo as coisas e depois no final vamos assim, Senhor agora eu oro em nome de Jesus para que o Senhor abençoe tudo aquilo que eu fiz. Às vezes, irmãos, pessoas estão construindo as suas vidas tomando as decisões tudo errado. Aí depois, sabe o que faz? Eu vou procurar alguém que ora, que tem uma comunicação assim mais direta com o céu, sabe? Aquela irmã, aquele irmão, né, que parece que tem um canal livre com o céu. É impressionante. Tem irmãos assim, né? Que oram bastante, que têm comunhão com Deus, que tem vida com fundamento. Aí você constrói tudo errado, você chega para essa pessoa e fala: Ó, ore aí para Deus, né? Dá um jeitinho na minha construção aqui, porque está caindo a casa, e agora, irmão, o vento vai passar, e talvez esse vento vai ter que passar mesmo, derrubar tudo, para ver se você constrói as coisas de uma forma correta. Não adianta a gente querer ornamentar depois a nossa construção sem alicerce, com oração pedindo para Deus sustentar as paredes. Se nós estamos construindo a nossa vida baseada na palavra de Deus, ela vai permanecer, ela vai subsistir. Mas se nós estamos fora dos princípios da palavra de Deus, querido, nós vamos enfrentar dificuldade. Uma hora ou outra a casa vai cair. E nós somos os responsáveis por isso. Nós precisamos assumir essa responsabilidade. Por isso, construir uma vida sobre a rocha é construir uma vida baseada na palavra de Deus. A palavra de Deus ocupa lugar de primazia na sua vida. Passamos o primeiro semestre do ano de 2017. Estamos nos primeiros dias né, do segundo semestre do ano de 2017. Nessa primeira metade do ano, qual foi o lugar que a palavra de Deus ocupou na sua vida? O que, que você ouviu mais? A palavra de Deus ou as novelas da Rede Globo? O que, que você ouviu mais? Aquilo que a Bíblia ensina ou os YouTubers da vida que estão influenciando gerações e levando essas pessoas para fora da vontade de Deus? Vá construir uma vida baseada na sabedoria desse mundo que você vai ver onde vai dar. E, queridos, preste atenção. Nós temos o Manual da Fé, Palavra de Deus, que é lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho. O Senhor não nos deixa, querido, perdidos nesse mundo que caminha em densas trevas. Nós temos a luz, a luz do Espírito Santo, a luz da Palavra de Deus, a luz da presença do Senhor sobre a nossa vida. Temos tudo para edificar a nossa vida e chegar no final, olhar para trás e dizer: Que obra maravilhosa o Senhor fez na minha vida! Que obra maravilhosa o Senhor fez através da minha vida! não deixe, querido, passar os seus dias e depois você olhar para trás com pesar no teu coração porque você deveria ter feito diferente. Sabe, irmãos, a palavra do Senhor chama a nossa atenção, ou nós estamos construindo sobre a rocha, ou estamos construindo sobre areia. A rocha representa o Senhor Jesus, a rocha representa a sua própria palavra. O fundamento em Jesus, é você estar alicerçado na palavra dEle. Agora preste atenção, talvez você fale assim, não, eu amo o Senhor Jesus. Senhor Jesus, Ele é tudo para mim. E se você prestar atenção no versículo 46, Ele começa dizendo assim: por que, que vocês me chamam Senhor, Senhor, se não fazem o que eu vos mando? Sabe como nós seremos reconhecidos como discípulos do Senhor? Não é através do louvor que a gente canta, não é o fato de frequentar uma igreja. Nós seremos reconhecidos como discípulos do Senhor de acordo com a disponibilidade do nosso coração, a inclinação da nossa vida para a sua palavra. Não tem como você amar uma pessoa, valorizar uma pessoa e desprezar as, as palavras que ela fala. Como eu posso dizer que amo o Senhor e desprezo a sua palavra? Se eu amo o Senhor, automaticamente eu vou prestar atenção naquilo que Ele faz. Você, marido? não tem como você dizer que se importa com a sua esposa, que ama a sua esposa e não prestar atenção naquilo que ela diz, por isso, né, fica aqui a dica, se você quer expressar para a esposa uma maneira né, significativa, né, de amor, de atenção para ela, pare para ouvi-la, desliga o celular, desliga a televisão, né, para de assistir aquele jogo do seu time de futebol, e presta atenção naquilo que ela está falando, porque quem ama, presta atenção... Quem ama, leva em consideração as palavras que o outro está dizendo. E é por isso, queridos, que se nós amamos o Senhor e queremos construir a nossa casa sobre a rocha, precisamos ouvir, entender, meditar e buscar construir a nossa vida mediante a palavra de Deus. A palavra de Deus tem conselho para todas as áreas da nossa vida: finanças. A Bíblia diz e ensina como nós devemos tratar com o nosso dinheiro. O que nós devemos fazer e o que nós não devemos fazer. Relacionamentos, pecado, as decisões que nós vamos tomar, queridos, tudo o que você imagina a seu respeito, a Bíblia tem resposta. E se você quer ter sucesso, construir uma vida sustentável, construa sua vida baseada na palavra de Deus. Construa sua vida baseada na palavra de Deus. Uma quarta, queridos, verdade, ou um quarto lugar, o que eu quero ressaltar nessa noite: o que acontece quando a palavra é o alicerce da minha vida? João capítulo 14, versículo 23, diz assim: Jesus respondeu e disse-lhes: Se alguém me ama, guardará a minha palavra, e meu Pai o amará, e viremos para ele e faremos nele morada. O que acontece com uma pessoa quando a palavra é o alicerce da sua vida? Guardar a palavra de Deus diferencia os verdadeiros discípulos. Jesus falou: Olha, aquele que é o meu discípulo, ouve a minha palavra, presta atenção, aquele que me ama guardará a minha palavra. Nós percebemos também, queridos, que quando a palavra alicerce da nossa vida, nós não vamos caminhar com Deus apenas pelo receio do medo. Nós vamos caminhar motivados pelo amor. A obediência não vai ser pelo medo do inferno. A obediência vai ser motivada pelo amor. Fique imaginando hoje, né, se viesse um anjo enviado de Deus. Isso não vai acontecer, tá, querido? Mas vamos fazer aqui, né, uma Vamos pensar aqui num quadro que não vai acontecer. Mas se hoje fosse anunciado para os quatro cantos da terra, dizendo assim: a partir de agora Deus aboliu o inferno, não existe mais inferno. A partir de agora, Deus decidiu acabar com o inferno e ninguém mais vai para o inferno. Quantas pessoas permaneceriam nos caminhos do Senhor? E você percebe, querido, que nós precisamos avançar? Não posso apenas caminhar com Deus e praticar obediência com o medo de ir para o inferno. Eu preciso crescer, amadurecer e chegar a esse ponto de que eu amo tanto ao Senhor. Que a única resposta que eu posso dar para isso é obedecer aquilo que Ele diz. Quando a palavra ela é o alicerce da nossa vida, o amor nos motiva a tomar todas as decisões. A palavra também ensina que o Pai ama os que guardam a sua palavra. E por meio da escritura, Pai e Filho juntos fazem morada nesse discípulo. Quando nós seguimos a nossa vida baseada na palavra de Deus, a palavra está dizendo isso, que o Pai e o Filho, através do Espírito Santo, faz morada sobre essa pessoa. Talvez, querido, nós podemos ter essa certeza que as mesmas palavras que o Senhor Jesus ouviu do Pai, no momento da transfiguração, no momento do seu batismo, eis aí o meu filho amado, em quem eu tenho prazer. Quando nós baseamos a nossa vida na palavra de Deus, nós podemos ter essa certeza de que estamos agradando o Pai, e ele, através do Espírito Santo, juntamente com o Senhor Jesus, faz morada em nós. Construa sua casa sobre a rocha. Estabeleça todos os seus os seus desígnios, todo o propósito que você tem de vida, baseado na palavra de Deus, e pastor, o que eu devo fazer se eu quero construir uma casa sobre a rocha, se eu quero construir a minha vida baseado na palavra de Deus, talvez você tomou algumas decisões erradas, está repensando, e a minha oração é que você faça isso, o que eu devo fazer? Quais são os obstáculos que precisam ser removidos, para eu alcançar um alicerce inabalável, e o um verdadeiro fundamento? Primeiro lugar, nós precisamos vencer os hábitos, os hábitos que surgem por causa da nossa natureza pecaminosa. Veja, queridos, quando nós entregamos a nossa vida para o Senhor Jesus, o Espírito Santo vai transformando a nossa vida, e não existe mais lugar para aquele discurso assim, não. Os meus pais foram assim, os meus avós também foram assim, é o meu jeito mesmo. Queridos, não existe temperamento, não existe pessoa que não possa ser transformada pelo Espírito Santo de Deus. Esse seu jeitão Deus quer pegar através do Espírito Santo, lapidá-lo e fazê-lo útil no reino do Senhor. Que muitas vezes, querido, precisa ser arrancada da nossa vida os hábitos Herdamos tradições, modo de agir, coisas que fazemos, palavras que declaramos, hábitos que não estão necessariamente em conformidade com as escrituras, a maneira como eu trato o outro, a maneira como eu trato os meus familiares. Querido, nós precisamos deixar com que o Espírito Santo de Deus faça sobre nós. Talvez ele vai ter que arrancar a terra talvez ele vai ter que arrancar algumas coisas que estão ali na terra, né, da nossa construção, que está podre, que está prejudicando esse alicerce, e quando ele faz isso? Ele faz para que o verdadeiro fundamento seja estabelecido. Um outro obstáculo, o egoísmo. Irmãos, o nosso chamado é para o altruísmo, e não o egoísmo. O egoísmo é quando eu acho que a vida gira em torno de mim mesmo, tudo que eu faço, eu só penso em mim, não penso nos outros. A falta de capacidade em aceitar a importância dos outros, das pessoas que o Senhor colocou ao nosso redor. Quantos problemas poderiam ter sido evitados dentro da nossa casa se nós fôssemos mais altruístas em vez de egoístas? Se amássemos mais as pessoas que o Senhor tem colocado ao nosso redor? Mas às vezes a manifestação do egoísmo nos priva de viver uma vida fundamentada na palavra do Senhor. Um outro obstáculo que precisa ser removido é a incredulidade. Queridos, precisamos dar passos de fé para buscar obedecer ao Senhor em tudo. A obediência é um passo de fé, e muitas vezes nós somos incrédulos e por isso não conseguimos obedecer. Nós duvidamos da palavra. A palavra aponta para uma direção na nossa vida, mas a gente vai ao contrário. É como aquele filho que o pai chama e fala: Eu quero que você venha aqui. Parece que cada vez mais ele corre para longe do pai. Filho, vai para a esquerda, e ele fala: Não, agora eu vou para a direita. Incredulidade precisa ser removida da nossa vida, e talvez um dos maiores desafios também, ou um obstáculo que precisa ser removido da nossa vida: a preguiça. Vivemos, irmãos, uma geração de cristãos preguiçosos. Somos preguiçosos na leitura da palavra, somos preguiçosos na oração, somos preguiçosos na meditação da palavra, muitas vezes somos indisciplinados, e essa falta de disciplina, infelizmente acaba refletindo na qualidade da nossa construção. preguiça espiritual, querido, você quer viver a sua vida de qualquer jeito, achando que no final das contas Deus vai dar um jeitinho te abençoar. Deus ele é maravilhoso, misericordioso, mas há uma responsabilidade sua e minha. Precisamos remover a preguiça. É necessário muito esforço e dedicação. Para estabelecer uma construção bem fundamentada que subsistirá nos dias da tempestade, não há espaço, irmãos, para moleza, para preguiça, não há espaço para fazer as coisas de qualquer jeito. Nós estamos falando de algo que vai determinar, queridos, a nossa eternidade. Talvez, querido, uma das coisas mais importantes que poderiam se desenvolver na nossa vida. Nós não podemos ser negligentes, não podemos fazer as coisas de qualquer jeito, achando que no final das coisas vai dar tudo certo. Como eu disse, muitos estão construindo as suas vidas de qualquer jeito e depois chegam no final, querem olhar para trás e querem que Deus dê um jeitinho e faça tudo. Presta atenção no que eu vou dizer para você. Em todos os momentos nós estamos construindo. E daqui a cinco anos, dez anos, a sua construção. Terá a qualidade das decisões que você está tomando agora. Eu vejo às vezes as pessoas parando assim, e até tentando o Senhor na maneira como elas lidam com a vida cristã. Fazem tudo errado, mas depois querem que dê certo. Levantam cartões, campanhas, orações e orações, frequentam, buscam, jejuam, mas fizeram errado. E Deus, às vezes, Ele é tão misericordioso que Ele nos ajuda. Nas dificuldades e adversidades. Mas veja, querido, às vezes, o vento de Deus precisará passar na nossa vida para tirar tudo do lugar, como uma maneira de chamar a nossa atenção, para que a gente comece a construir da maneira correta. Há muitos cristãos hoje que, infelizmente, as suas vidas estão sendo abaladas, as construções estão caindo. E quando isso, querido, acontecer com você, não comece a questionar a soberania de Deus sobre a sua vida. Comece a olhar para dentro de si e assumir a sua responsabilidade, clamando a misericórdia do Senhor para que você construa as coisas da maneira correta. Precisamos remover a preguiça. Precisamos remover a rebelião. Tenho que vencer a inclinação da minha alma para o pecado e a consequente desobediência a Deus e os seus mandamentos. Irmãos, a nossa natureza ela é pecaminosa, ela caminha na contramão da vontade de Deus. Nós precisamos vencer essa nossa natureza. Precisamos vencer no Senhor essa nossa inclinação para o mal. O nosso coração ele é enganoso. A Bíblia descreve o nosso coração como desesperadamente corrupto. Cuidado você que faz as coisas na sua vida mediante aquilo que você está sentindo. É um perigo porque o nosso coração muitas vezes vai caminhar na contramão das coisas do Senhor. Nós precisamos vencer essa inclinação e a rebelião do nosso coração. Em sexto lugar, para nós filanizarmos, quais são as marcas que caracterizam a edificação né, de uma vida em Cristo ou na Sua Palavra? Primeira marca é a marca da obediência. Ou o primeiro fundamento é o fundamento da obediência. Aquele que ouve as minhas palavras e as põe em prática. Construiu sobre a rocha. Aquele que ouviu, mas não deu ouvido, ou não colocou em prática, constrói sobre a areia. Um auditório como esse que nós estamos aqui nessa noite, muitos estão construindo as suas vidas sobre a rocha. Mas infelizmente, querido, se você sair para fora dessas portas e decidir não colocar em prática aquilo que não eu estou falando, mas aquilo que a Bíblia ensina, você vai construir a sua casa sobre a areia a marca da obediência. A segunda marca que nós vemos aqui, né, sobre a vida daqueles que edificam a sua casa, a sua vida sobre a rocha, sobre a palavra de Deus, é a marca da dependência. No versículo 47 diz: Todo aquele que vem a mim, ouve as minhas palavras e as pratica, eu vos mostrarei a quem é semelhante. A marca de um discípulo que está construindo a sua casa sobre a rocha é da constante dependência da presença do Senhor. Por isso que o Senhor Jesus disse, Mateus capítulo 11, versículo 28: "Vinde a mim todos vós que estáis cansados e sobrecarregados". Quando eu vou até o Senhor, eu estou afirmando a minha dependência dele. Quando eu busco o Senhor para tomar as decisões da minha vida, eu estou dizendo, Senhor, eu reconheço que de mim mesmo eu não tenho condição de fazer o que eu preciso fazer se o Senhor não me direcionar. Ainda que eu tome uma decisão, eu posso errar, e é por isso que eu quero submeter a minha decisão à vontade do Senhor. Uma vida de dependência. Você é do tipo de pessoa que depende do Senhor para tudo, ou você vai tomando as decisões e depois vai orando pedindo para que Deus abençoe as suas decisões? Cuidado com isso. É como aquela pessoa que constantemente orava para o Senhor. Senhor abençoe os meus caminhos. Senhor abençoe os meus caminhos. Senhor abençoe os meus caminhos. E um dia o Espírito Santo falou com ela. Em vez de você orar pedindo para que eu abençoe os seus caminhos, ande nos meus caminhos que já são abençoados. Em vez de você orar pedindo para que Deus abençoe as tuas decisões, quem sabe você precisa começar a orar dependendo do Senhor, tomando as decisões que vem dEle para o teu coração. Quantos erros poderiam ser evitados na nossa vida, se o Espírito Santo estivesse à frente, dando a direção do Senhor para a nossa vida? Ah queridos, e saber que isso está disponível para você e para mim, não é uma questão de loteria, não é uma questão, entendeu, como privilégio de algumas pessoas... É um privilégio para aqueles que dependem do Senhor e se rendem ao senhorio dele. E uma terceira marca daqueles que edificam a sua vida sobre Cristo, a Sua palavra, é a marca da profundidade. Obediência, dependência e profundidade. O versículo 48 diz que é semelhante a um homem que, edificando uma casa, cavou, abriu uma profunda vala, um buraco e lançou ali o alicerce sobre a rocha. Se há uma marca da nossa geração, essa marca se chama superficialidade. Como nós somos superficiais. Mas se nós queremos construir a nossa casa sobre a rocha, precisamos ser profundos profundos, querido, na nossa vida, de dedicação às coisas do Senhor. No reino de Deus não há lugar para superficialidade. Aliás, quando nós ficamos na superfície. Nós estamos nos privando de viver todo o potencial que Deus quer derramar sobre a nossa vida. Quantas áreas da nossa vida, irmão, nós poderíamos ser mais profundos? Como nós deveríamos tratar o reino de Deus com mais profundidade no nosso coração? Se você quer construir uma casa sobre a rocha, seja profundo. Cave, busque o Senhor, se dedique, se esforce. Faça aquilo que o Senhor quer que você faça, porque assim você vai construir uma vida que glorificará o nome do Senhor. Quando eu estava, queridos, começando essa ministração, eu contei para você sobre a casa da minha avó, a experiência que eu tive como criança. Infelizmente, isso está acontecendo nos dias atuais. Agora, não estou falando de uma construção feita por mãos de homens, mas estou falando da vida de homens e mulheres quando tem fundamento a casa permanece de pé. Mas quando não tem fundamento, a vida dessa pessoa vai desmoronar. Deus não quer que você passe por essa triste experiência. Você está construindo, querida, a sua vida, construa sobre a rocha. Porque eu tenho convicção nisso que eu vou lhe dizer. Quando você chegar no final, querida da sua vida, você Chegar naquele tempo que você sabe que o Senhor vai te chamar, você pode olhar para trás e dizer assim: graças a Deus por tudo aquilo que eu vivi no Senhor. Em outras palavras, eu tenho certeza que essas serão as palavras que sairão da tua boca: valeu a pena todo o esforço e toda dedicação para construir a minha casa sobre a rocha. Eu tenho 37 anos de vida, do pouco de experiência que tive. Uma das coisas que eu gosto muito é de observar histórias, de observar, às vezes, o comportamento das pessoas, porque eu procuro aprender com tudo isso. Comportamentos de crianças, adolescentes, jovens, adultos e idosos. E nesse pouco tempo de vida, eu tive a oportunidade de, muitas vezes, ver pessoas chegando ao final das suas vidas, olhando para trás e chorando amargamente, porque tudo que construíram caiu por terra porque não tinha fundamento. Mas irmãos, como é gratificante, como é edificante, quando a pessoa chega no final da vida dela e ela sabe que ela cumpriu o propósito dela, que ela construiu a vida dela sobre a rocha. Você está construindo, amado irmão, não espere chegar no final da vida para você ver que a tua casa foi construída sem alicerce. Estabeleça agora a tua construção sobre a alicerce da palavra de Deus. Isso vai fazer toda a diferença na sua vida. Na vida dos teus filhos e dos filhos dos teus filhos. Salmo 128, como diz, né? E a pessoa será bem-aventurada, é o homem que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Do trabalho das tuas mãos comerás, feliz será e tudo te irá bem. Esse salmo termina dizendo que a pessoa veria os filhos e os filhos dos filhos e a paz sobre Israel. É assim, queridos, que acontece na vida de um homem e de uma mulher de Deus quando ela constrói a sua vida baseada na palavra, baseada no próprio Senhor Jesus. Como nós estamos construindo a nossa vida? Se talvez você não está construindo a sua vida sobre a rocha, clame nesse dia o favor do Senhor. Se for preciso, peça para que o Senhor te ajude a desconstruir algumas coisas que foram construídas e comece a construir baseado naquilo que a palavra de Deus nos ensina. Amém. Você pode ficar de pé para a gente orar? Estava pensando, querido, nessa palavra, orando. Ministrei hoje de manhã, não falei isso que eu vou falar aqui, mas hoje à tarde eu estava pensando um pouquinho. E achei muito importante isso, gostaria de compartilhar isso com você. Às vezes, querido, até o vento. Que sopra contra a nossa vida, a tempestade que vem contra a nossa casa, é uma ação misericordiosa do Senhor. Porque em alguns momentos da nossa vida nós estabelecemos escolhas e construímos sem alicerce. Talvez o Senhor esteja permitindo alguns ventos, para que isso que nós construímos de fato seja desconstruído, e aí a gente passe a construir da maneira correta. Por isso, se você está passando pelo um vento de Deus na sua vida, não fique chorando e lamentando talvez aquilo que você está perdendo, mas comece a buscar no Senhor qual é a finalidade disso. E se você vê e entender que precisa fazer escolhas melhores, faça isso debaixo da graça do Senhor e construa sua vida sobre a rocha. Deus é um Deus tão misericordioso que Ele te ama. E Ele não quer, querido, que você se perca nessa vida ou viva a sua vida de qualquer jeito. O Senhor é como um Pai que se compadece dos seus filhos e que quer ajudar esses filhos a alcançar e a viver todo o propósito que Ele tem para nós. Vamos orar, Pai amado. Te agradeço, meu Deus, por esta noite e pela Tua palavra que nos ensina, Pai Santo, e nós somos desafiados em construir a nossa casa sobre a rocha. Que a nossa vida, meu Deus, seja construída sobre o firme fundamento que é o Senhor. Reconhecemos que de nós mesmos não temos condições, estrutura, nós não temos, meu Deus, nenhuma condição para construir a nossa casa do nosso jeito ou da nossa maneira. Por isso nós pedimos ajuda-nos em todas as coisas.